Meus irmãos, se o Salmo 84:11 fosse a única coisa da Bíblia, a única coisa, já seria o bastante para nós. Você não sabe o que tem de revelação nesse Salmo. E eu que com um minuto não dá para explicar tudo. O salmista, eu acho que é o rei Davi. Não fala quem é não. Salmo para os filhos, não fala. Pode ser ele ou não. Ele diz o seguinte, porque o Senhor Deus é um sol. O sol tem um colega dele, tem um concorrente, que é Deus. Mas não é concorrente, não. Ele é o sol. Quer dizer, não tem nem culpa. Esse sol aqui é uma coisinha assim, é uma verruga num corpo de 200 metros. Uma verruga bem pequenininha, em comparação com Deus. Quer dizer, Deus é um sol. Não para de brilhar nunca, não para de aquecer nunca, não para de nos dar poder nunca. E olha, e o Senhor dará graça e glória. Outra revelação, não negará bem algum aos que andam em retidão. É muita matéria, não dá para falar tudo. Veja essa pessoa que foi abençoada. E a senhora? Eu fui ao médico com uma dor aqui no pé. Ele disse que era o tal esporão, né? Aí eu disse, determinei hoje, eu disse, eu vou e volto curado, em nome de Jesus, estou curado. Tá curada? Tá só, né? Como é que a senhora andava antes? Era assim com a cara feia. Faz a cara feia e imita. Faz a cara feia que eu não tenho medo não, imita. Que é isso, meu Deus, que eu tô assim, vim pra cá da Bahia. Levanta a cabeça, agora anda normal. Glória a Deus. Deixa eu orar com você agora, Pai. Muito obrigado por ser um sol. O sol da minha vida, que me ilumina, que me aquece, que me protege, que me dá energia. Oh, meu Deus, o Senhor dará graça, o Senhor dará glória, o Senhor dará tudo para aqueles que andam retamente, que te amam. Eu abençoo essa pessoa que está orando agora e digo, seja abençoada em nome de Jesus Cristo, o nosso sol. Sai todo mal, em nome do Senhor. Amém. Música.